Super Zé, vem em campanha. Falta um nosso. Ah, não sei. Tem que ser o chefe, não é? E esse desenho já está? O senhor. O senhor. Eu tive aqui dois homens, obviamente, assim como os tomates, com a comunidade, os pacotes, com os pacotes, com os pacotes, obviamente. Já fui aqui há 3 anos e já. Já fez pedido. Já não sei acertar. Esse tipo de essa decisão foi dos mais. Mas não trabalho.